Então, pessoal, já lavei os banheiros, misericórdia, lavei todos os banheiros, meu, das visitas. Eu não ia lavar ali fora porque vai chover, o tempo tá, sabe quando o piso tá transpirando? Tá desse jeito. Mas tava muito sujo ali, eu precisava limpar os vidros, que os vidros também tá uma lástima, né? Aí eu falei, não, quer saber? Vou lavar. Aí lavei tudo, já fiz tudo, só que agora, né, são 11h40, eu ainda nem comecei o almoço. Mas vou começar o almoço, fazer um almoço bem rapidinho, né, pra minha mãe, pra mim, minha mãe, né, e o Cassiano, as crianças. Então, assim, vou fazer um feijãozinho, pus o feijão ali pra cozinhar, vou fazer um feijão, vou fazer um arroz, vou fazer um frango de panela, e esse vai ser o almoço de hoje. E uma saladinha de tomate, né, porque tem tomate ali, dá pra fazer uma saladinha. Então, vou fazer uma saladinha, ralar uma cenourinha, vamos ver o que eu faço. E aí, bora lá trabalhar, continuar, gente, que daqui a pouco bate a fome, né? Eu já tô aqui, ó, tô aqui no meu drinkless. E bora lá. Eu já piquei um pouco, ó, piquei um pouquinho de frango. Na sobrecoxa eu faço assim, eu tiro a pele da parte da sobrecoxa. Aí eu corto, como ela tem bastante carne, eu corto um pedaço dela, né? Por exemplo, é assim, digamos, né? Eu vou lá e corto um pedaço. Aí na do frango, eu geralmente passo a faca aqui assim, ó. E faço ela inteira. Não, ela não quebra não, você não tem que quebrar na... Tem que quebrar no martelo, né, gente? Aqui. Ó. Agora lá. Então, achar aqui o meio do trem. Boa. Fazer mais... É que eu perco as contas. Quando eu sou eu e Cassiano, eu sei a quantia. Então, essa pele aqui... Ah, mas se tira a pele, perde sabor. Gente, eu... Ultimamente tô tirando algumas gorduras, né? Aí eu tiro, tá? Então, essa parte que eu tiro, deixa ali. Porque aí eu deixo a pele só desse daqui. Aí esse aqui eu corto, ó. Uma cortadinha assim. Fica 2 pedaços, entendeu? Se não ficar muito grande também, pra quem vai pegar. Uma cortada aqui também, porque a coxa às vezes demora a cozinhar, né? Ah, eu vou fazer tudo, gente. Vou fazer tudo porque já tem pra janta. Né? Quem quiser dar uma jantadinha, também já tem. Vou cortar aqui primeiro. Tirar essa pele. Tem uma cor aqui. Diferente. E a Antonella tá com a minha mãe, tô limpando lá fora. Já lavei toda a varanda, só que tá secando e tá demorando pra secar, né, gente? Aí eu vou passar um pano lá daqui a pouco. Ó. Então, assim, assim e foi. Aí essa pele aqui, sei lá, tudo que eu faço com ela. Legal. Cebola. Dá no rodinho inteiro. Sabe aqui vai ficar. Faca. Ó, gente. Detergente Delline. Pensa um detergente bom. Eu gosto desse, que ele é sabor limão, sei lá. Opa, agora vou até que ter legal. Limão e carambola. Mas eu gosto do cheiro. Sei lá, na hora que eu lavo a louça, eu... Quer pegar uma cebola, né? Não. Cortar uma cebola. Cadê a cebola? Aqui, comprei. Ah, oxe, comprei. Tô doida, não. Uma cebola. Aqui vai ser um franguinho de panela, básico. Cadê meu pote de orgânico? Não tá aqui. Aqui eu deixo tudo separadinho, gente. Tem o que vai para o que dá para dar para os animais, quando é resto de fruta, de legume, né? Agora quando é assim eu coloco para adubo. Quando a casca tá bem bonita, eu guardo ela para fazer caldo de legume. Vou cortar a metade, porque eu tô afim de usar a metade.
Agora, quando é plástico, papel, a gente separa ali outras coisas. Vou pôr aqui. Ai, gente, minha tábua tá molhada, não dá, tem que secar. Não sei trabalhar, parece que tá entrando na cebola a água. Um paninho. Seca. Assim é melhor. Aí eu ponho um pratinho já. Deixa tudo picadinho. A água já ferveu, fazer um arroz. Hoje tá um vento, gente. Tá batendo tudo que é porta. A água ferveu, ferveu. Bora lá. Meu Deus. Tá viva a casa. Tá parecendo a casa do Encanto, aquela da Disney. Ai, gente, é um maravilhoso aquele desenho, né? No nosso lar, todo mundo é importante. Adoro as musiquinhas. E aí a gente vai fazer o franguinho aqui, gente. Então, pro frango, tá bom. Porque aí os outros temperos eu tenho aqui. Tá feito. Agora eu já coloco o arroz no fogo também, mas o arroz é só alho, né? E daí fazemos um arroz, né? Já fervi minha aguinha, olha lá, minha pasta de alho, como vocês conhecem. A gente acende o fogo e o óleo só pra fritar o alho. O óleo só para fritar o alho. Aí você pega o alinho ali, gente, ó. A gente gosta do alinho. Eu já deixo fazer o frango. Então, só uma panela aqui, minha gente. Fazer um frango. Essa quantidade. Eu queria que fosse uma grandona. Cadê? Cadê a grandona panela da mamãe? Ai, vou fazer essa aqui. Eu acho que o fundo dela é mais largo. Tem uma mulher que eu sigo no Instagram, no Tique lá, né? E ela tá fazendo as comidas dela, ela faz as comidas que eu fico com vontade de comer. Aí ela tomando minha cervejinha, melhor que tem. Fala assim, eu só de rir. Eu também, podia ir fazendo, tomando, né? Final de semana, né, gente? Já que hoje não é final de semana, né? Hoje é sexta-feira, eu tô gravando sexta aqui. Aí vocês vão ver só, né? Mais pra frente, que eu tenho que editar, tenho que colocar no celular, tarará. Poxa, não tá ligado, pô. Aí se liga essa aqui já, ó. Ô, minha filha. Ai, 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 ai. Parece que gás vai acabar. Não acabe hoje, gás. Deixa pra acabar amanhã, mais tarde. Agora não. Porque eu preciso de você. Vamos colocar uma linha aqui. Fio de óleo. Já vamos fazendo 2 já, ó. Eu gosto de pôr o alho pra fazer o frango já. Porque aí o alho vai dando gosto no frango. Porque eu vou selar o frango, né? E aí deixa fritando. Ó, gente, agora eu posso bater na minha panela, ó. É de silicone, brincadeira. Então lá, ó. Minha mãe tá lidando com a panela lá fora. Ai, Senhor. Enquanto ela distrai a criança, eu fico aqui. E vamos. Esperar fritar. Consegue ver ali o fritandinho, vou pôr assim. Olha lá, você já vai fazendo 2 coisas ao mesmo tempo, entendeu? Deixa aqui, vai fritando por coisa, vai pro frango e assim a gente vai fazendo. Olha lá. Tô tentando deixar vocês de um jeito aí que enxergue eu aqui. Mas é difícil, gente. Eu ponho assim, deixa eu virar aqui. Será que eu consigo deixar mais assim, se eu virar vocês para cá? Pensa que é fácil? É fácil, não é? Olha, quase derrubei vocês. Ai, meu Deus, vocês caíram na panela. Ó, vou pôr aqui assim.
Será que enxerga melhor? Olha, se não enxergar, não sei. Eu pus aí um pouquinho, se enxergar, beleza, se enxergar, paciência. Aqui já tá bom, olha, ali tá quase. E o arrozinho, meu pote, coitadinho, mas aí que andar pra frente. Aí põe aqui, ó. Eu lavei o arroz hoje. Tá, de vez em quando eu não lavo, não, né? Ah, lavei. Tá bom, eu tô com tempo, ó. Deixa eu ver aqui. Só que limpo mesmo, né, gente? Eu posso usar. Aí a gente põe o salzinho. Pra modo de temperar o nosso arroz. E aqui tá quase, já tá quase pra jogar o frango. Aí você põe a aguinha lá, né? Coloca água quente. Uma questão de hábito. Tem uma cunhada que ela faz com água fria mesmo. E fica, meu Deus, o arroz dela. Ai, isso é pra ninguém. Eu não sei fazer igual dela. Aí você joga aqui a aguinha. E tá feito. Eu gosto de dar uma mexidinha. Ai, não mexe o arroz, senão minha. Gente, eu só senti que eu sinto direitinho o sal. Aí eu vejo se eu errei, se eu não errei, né? Tá bom. Se for muito... Olha, tá queimando aqui o negócio, gente. Vocês me avisam que tá queimando, gente. Aqui, ó. Põe esse frango laiada lá, ó. Você também me ajuda, né? Olha lá. Você deixa fritar o negócio. Não fica lavando a louça. Aí a gente tampa o alho e esse negócio fica demorar aqui, sabe? E deixa aqui, ó, fritando. O alho embaixo não queima porque ele não é liquidinho. Tirar o alho. Se der uma queimadinha no alho não dá nada. Dá nada porque fica dando do mesmo jeito. Aí deixa aqui pra molde ele dourar. Pega no jeito que eu peguei lá, mãe. Põe uma... Pega uma colherzinha, então ela só coloca o chinelo no pé, filha, porque não tá legal. Filha, pega o chinelo lá no quarto, no nosso quarto. Olha lá. Ela se vê a gelatina, tá caçando. E o cachorro tá doido. Deixa eu filha aqui. Espera aí, ver o que eu tô fazendo, né, gente? Vamos deixar fritar, daqui a pouco voltamos. Não, não tá. O almoço vai demorar ainda. Hoje atrasamos. Eu fui pintar a casa. Vai atrasar. Fazer o quê? Mas estamos com pressa, não tem horário, né? Não temos que pegar nenhum trem, nenhum ônibus. É a hora que eu falar. A hora que eu falar, você pode. Pode não, pode pôr a cebola lá. Pra fritar mais um pouco, tá meio devagar essa panela. Põe um pouquinho de colorau. Não, não pode. Uma sopa. Vou segurar aqui pra tão ruim. O negócio faz muito caro. Um pouco de açafrão. Ai, a pimenta do reino que você comprar.
furinho é tão pequenininho, ó. Sai nada. Faz uns buracos nesse troço aqui. Não, não fica sem isso, não. Vamos deixar refogar, bicho. Eu não quero um frango muito seco hoje. Vou pôr um pouco de água, tá? Quero que ele forme um caldinho grosso por baixo. Aí deixa, ó. O arroz tá lá e depois eu mostro como ficou. Olha lá, estourando. Olha lá, gente. Galinhazinha pronta. Frango gordinho aqui. Então, arroz tinindo. Ela é molinha, né? E aqui, ó. Fiz uma saladinha com cebola. Saladinha de tomate com cebola é bom, né? E tá feito. Esse aqui é o nosso almoço. Só vou deixar ela apurar um pouquinho mais e aí fechou. Entendeu aí, mãe? Isso aí. Vem pra mim que... mais ou menos. Uma bola de neve. Pega aqui, paga ali, pega aqui, pega ali. E assim é essa bola de neve. Você tem outra? Tenho 16 mil de dívida. O levantamento mostra que desde outubro o número de inadimplentes não para de crescer. O número de pessoas que não conseguem arcar com os compromissos e acumulam dívidas bateu o recorde no país. A marca é Torta de banana. Ó, aqui eu coloquei 20 colheres de trigo e 10 de açúcar. Agora vamos espalhar a massa aqui. E uma colher e meia de fermento. Depois eu ponho a receita aí pra vocês. Aí vai fazendo a camada. Fiz uma camada de banana, cobri com farinha, outra camada de banana, farinha. E vai espalhando que sobra, entendeu? Tem uma quantidade. É o tanto que você tiver de banana. Olha, você dá uma ajeitada assim, ó. Fica perfeito. E, ixi, eu tinha que guardar a farinha pra cobrir também, mas tudo bem. Vou ter que pôr mais. Vai ter que ser 40. Porque é uma torta grande, tinha bastante banana. Então aqui a gente faz assim, ó. Eu vou pôr mais um pouco de trigo e açúcar. 3, 4, 5. Ficou 25. Mais 5, mais 3 de açúcar. 2, 3. Esse aqui de pôr canela. Uma polvilhadinha assim, ó, no meio da açúcar com canela. Já tentei fazer a forma lá. Açúcar e canela. Você tem que polvilhar, na verdade, em cima da banana. Eu esqueci. E agora tem que voltar jogando aqui, mas é em cima da banana. Um pouquinho de fermento, né? Tá bom. Fazer mais uma camada de banana, trigo. E depois a gente finaliza, ó. Então, jogar todas as bananas que você tem lá. Põe. Uma baita de uma torta. Faz as camadinhas. Hoje a coisa fica então, vento de chuva lá fora. Vai colocando as bananas. Hoje é o último dia para se inscrever no Bolsa Trabalho para quem mora na região metropolitana de São Paulo.
Banana não perde, não. Tá com banana estragando? Põe pra fazer uma torta, fazer um doce. Não perca, não. Oxi. Eu já pus canela por baixo, não vou pôr de volta, tá? Só vai ficar muito canela. Canela eu já vou pôr na cobertura ali. E aqui o trigo pra cobrir. Outras pessoas em situação de rua que estavam agredindo e outros objetos do motorista e também dos passageiros do carro. A polícia investiga esse caso. E a Força Tarefa retomou as buscas em embarcação usada pelo jornalista brasileiro Bruno Pereira e também pelo jornalista inglês. Você faz assim, você espalha, entendeu? Pega esse trigo que não ficou uniforme, você vai espalhando assim. Você deixa retinho, ó. Vendo? Aí o segredo vem depois. Você vai derreter manteiga com ovo e açúcar e canela. Aí nós vamos fazer uma camada aqui. Aqui tá feito. Agora eu vou fazer a coberturinha dela. Que é? Deixa eu pegar um pote. Vai bater uns 2 ovos. Tudo depende do tamanho da tua torta, né? Então é 2 ovos. E derreter a margarina e a manteiga. Então mais um. Você vai pôr açúcar. Mais 5 colheres. Beleza. 3, 4, 5. 5 colheres de açúcar. Aí você vai pôr canela. Canela, açúcar e ovo. Nós vamos bater esse aqui. Vou pôr margarina. Margarina ou manteiga? Manteiga sempre melhor. Você vai fazer a misturinha. Aí que eu vou pôr a manteiga. Bate bem. Vou pôr manteiga derretida. Quantas gramas, Cláudia, de manteiga a gente coloca? Umas 200 gramas de manteiga. Eu vou pôr aqui para derreter. Vamos tirar esse troço aqui. Eu só vou misturar manteiga com margarina, tá? Não quero acabar com a minha manteiga. As 2 colheres bem cheias. Manteiga. E isso a margarina também. Meu trabalho técnico vai ser feito em cima Vou colocar umas 3 já. 2 de margarina e 1 de manteiga. e respeitar o devido processo legal, o direito ao contraditório e à defesa. Aí a gente derrete essa manteiga no micro-ondas. E o creme tá aqui, ó. Puro creme do milho verde, não. O puro creme da manteiga, ovo e açúcar. E canela, né? Dá pra formar um pouquinho de canela. Olha a bagunça que eu fiz aqui. Já vou limpar. Vou botar aqui na mão pra lavar, pra ele lavar mais coisas. Vou tirar umas panelas ali pra ele lavar também. Ó, derreteu, misturou, aqui ó, mistura a manteiga, pega um pão durinho assim ó, pra raspar tudo, pra não sobrar nada, me ajuda na lavagem também, aí você vai bater aqui, bem devagar, bem devagarinho. Ao levar a que os povos indígenas querem a continuidade do aprofundamento das investigações.
e que a TF considera as informações que a Unicap passou. A nota conclui: só assim teremos a oportunidade de dizer em paz novamente das 5 horas que vale jamais. O desmatamento na floresta amazônica em janeiro a maio foi o maior para o período dos últimos 15 anos. Isso de acordo com a ONG. Fez essa meleca? Desse jeito aqui, ó. Ó, você vai jogar em cima da torta. Ai, que nojo! Pois é, fica nojento. Fica meio quenteado. Aí você joga, isso aqui vai dar um charme na sua torta. Formar uma casquinha. Você dá uma espalhada, assim, entendeu? O negócio não vai. Vai espalhar. Não fica tão perfeito, mas depois ela se ajeita. Ela começa a assar e ferver e cobrir. Cobrir. Parece que não vai dar certo a receita, mas fica bom. Fica bom. Vai formiga. Ó, e aqui a gente põe no forno e larga a mão lá, entendeu? Um pouquinho de canto aqui. Cobrir aqui. E pronto, ó. E desse jeito nós colocamos no forno. Vou pegar a sua torta. Vai pôr no forno. Aqui ele marca 300 graus, mas ele não chega a 300 graus, gente. Eu deixo ele esquentar bem, depois eu dou uma reduzidinha, tá? E é só largar aí e ir olhando. Olha lá, começou a chover, as galinhas vai se recolher. Uhul! Vamos pra dentro. Que tá chovendo. Tá chovendo, né, Jake? E ó, eu lavei minha varanda pra chover. Lá, gente. As galinhas tudo soltas. Nós vamos pra dentro. Agora vamos se recolher um pouquinho. E a torta aqui, gente, que tava no negócio de dourar, você acredita? Que ódio. Eu tinha posto pra dourar, tava queimando já o negócio em cima, ó. Que coisa. Pra não falar outra palavra. Mas vai dar certo, mesmo dando uma queimadinha. Olha lá. Olha a tamanhada da minha varanda que lá veio. Tá sendo de recolher os animais. Agora... o homem tá lá, gente. Ele não desiste que ele vai pegar um bagre. Agora ele foi pôr o fígado. Pensa no desejo desse homem comer um bagre ensopado. Tadinho. Meu marido. Tá vendo lá ele, gente? Ó.
Ai, gente, friozinho, catei roupão da minha mãe. Esse roupão aqui dei pra minha mãe, ó. Ela falava que era grande. Eu gosto de coisa grande. Ai, que de bonito, gente. Olha lá. Quentinho. E vamos pra dentro. Vamos mostrar a torta? Gente, a torta já tá acabando. Mentira, tem ainda. Vou mostrar pra vocês a torta. Ai, ela deu uma queimadinha em cima. Porque eu fiz o favor de deixar o grill ligado. Ela não ficou assim 100%, sabe? Mas, ó. Fica assim, ó. Só pra eu mostrar aqui pra vocês. Ó, ele fica assim a torta, ó. Tá vendo? Tá bem molhadinha. Vou pôr aqui porque a gente já... E ficou assim porque eu deixei a banana direto. O bom é colocar a farinha primeiro e depois você faz a camada de banana. Mas hoje eu quis inverter, ó. Aí ficou desse jeito aqui, ó. Ó a tortinha de banana. Quer uma torta de banana, filha? Não, prefiro de palmito. E aqui secou um pouquinho. É meio queimadinha, parece. Queimou, filha, um pouquinho. Imagina se não tivesse queimado. Tá? Já tinha comido tudo. Bom dia, pessoal. Tem peixe aqui, ó. Será que é bagre ou tilápia agora? Vamos puxar pra ver o que vem aí. Peguei aqui, ó, um bagrão, ó. Bagrão não, um bagrinho, dá pra comer, ó. Ó, pra mim dá, tem mais um quilo. Finalmente, hein, gente, olha, pegando na beiradinha da boca dele. E assim encerramos a saga do bagre. Aí é bonito. Vou lá ver os outros homens, pelo jeito que eu li daqui não tem nada. Vou arrumar essa isca aqui e vou pôr de volta. Gente, ó lá, nunca desista. E tô pra te falar, olha o tamanho do bicho. Ó, mãe, ainda tá a sua terra que caiu lá? Eu coloquei no chão pra arrumar as varas. Oh, meu Deus, tá só terra que a senhora lavar. Mas olha aqui o tamanho, gente. Acho que tem 1 quilo. Uns 800 Que gramas. coisa bonita, hein? Ó, vai comer sopado. Hoje não. Hoje não, porque hoje nós vamos fazer outra coisa, mas eu vou levar pra fazer pra você. Viu, ó? Desista não. Cachorro quente. A canjiquinha. E o pinhão. E o quentão que já tá lá na garrafa. Baixei a música, a lareirinha tá ali, ó, veio um cowboy. Ai, cowboy, esse é meu culpado, João. As crianças brincando aqui fora. Olha aqui. E o Pietro que aprendeu a fazer giro no chapéu, olha lá, gente. E roia! Eu aprendi a fazer de primeira. Você tá atentado, hein, cara? Ó, deixa eu mostrar os comes e bebes aqui. Tem bolo de milho, tem cocada, bolo de... Esse aqui é bolo de milho, né? De fubá, esse é de fubá cremoso. Esse aqui é bolo de milho, mas pensa numa pamonha, um negócio que tá bom. Que eu já comi. E o cuscuz lá, ó, gente. Cuscuz paulista que fala? É o cuscuz. Né? O cachorro quentinho e bora lá, ó. Minha mãe, tá tudo lá sentadinho, já estão assistindo o programa. Nós estamos aqui, na verdade a música tá ligada, mas eu baixei só pra gente poder. Ai, ó, deixa eu mostrar minha caipirinha, gente. Lá. Opa, bati aqui, licença, moço. Ó, olha lá. Ó meu vestido, gente. E como eu tô em casa, eu posso ficar de pantufa, né? Tá frio. Aí estamos aqui, né, filho? Pula fogueira, ai, ai, ai. Joga na minha cabeça. Vamos ver se acerta. Ó, ó. Aqui, ó. Quase. Vai acertar na minha cabeça? Vamos pra casa. Opa, na minha costas. E aqui, ó. Na sua, na sua. Não é comigo que eu preciso. É. Aqui, ó. Opa. Só porque você queria mostrar, né? Oh, meu Deus. Tenta lá. Outra estilo. Ou é pera vermelhinha, né? Não. É maçã. Oxe, tá
tá muito caipira, esse meu filho tá muito artista. Olha lá, gente. Pula fogueira, ai, ai. Ai, meu Deus. Bom. A chuva! Uhul! Ao frio, é verdade! É verdade! Falta lenha, tem aqui, ó. Nossa, não falou que mais não. Correr, joelho.